está alerta, o resto aqui eu acho que ficou ligado. Deixamos o polícia ligado para ficar melhor aqui. Trajeto ali, graças a Deus, sem as curvas, né?
velocidade permitida na rotatória aqui é 100 por hora. Já pensou? Só fazendo drift. Uma olhada no tava rotatório foi passou por um trevo parada, mas eles os comentários do pessoal que faz os de jogos de simulação é que a parada tá bugada. Você vai fazer check-in para ver se todos os passageiros estão embarcados no ônibus. É, você volta para a pista, o jogo dá erro. Finaliza, você tem que iniciar novamente.
parada e a polícia. Carteira de motorista. Documento do veículo. Luzes. Eita! Ângulo de perigo. Colete. Fugitivo. Passageiro com cinto de segurança. Tacógrafo. As luzes estão erradas. Fosse um ponto de parada bom, tipo, é certinho, era só parar ali, dar um descanso pros passageiros. Mas a viagem é curta também, né? Te manda ligar o farol. Bateu na traseira do ônibus. Essas curvas aqui, o caminhão não tem estabilidade nenhuma. Ele não obedece o comando, assim, como sempre estoque. E ele ficou bem difícil de dirigir. Parece que no PS5 e no Series X. Series S ele roda liso. Mas para dirigir no PS4 eles têm. Não tem falhas. E é da mesma produtora. Esse mapa aqui é muito mais leve e bonito do que o On The Road.
todas as vezes que for passar uma área de tempo, tem que parar. O carro da frente diminuindo. Está com defeito. Mas o que eu posso fazer? Esse trajeto à noite, mas esse trajeto deve ser lindo de conta das montanhas, os Alpes Suíços. Eu desliguei o Wi-Fi e liguei novamente, aí eu acho que resolveu. Acho que o carro bateu na traseira do ônibus. Aí ele quebrou a lanterna do ônibus.
faixa que o farol vermelho continuou. Cidades, ganhou uma conquista. Pause, toca sair, aí finaliza a viagem. Chegou 9h50. Estou dentro do horário. Passageiros transportados. Tudo certo? Passagens vendidas, verificadas e vendidas. Inválido. Parada concluída. Contato com a central, tinha um. Não sei o que é isso. Da garagem. Reabastecimento? Não. Não fica estipo. Aqui tá tudo certo. O Wi-Fi começou a dar defeito. Thank you.
sem segurança, né? Então é isso, pessoal. Mais uma viagem terminada, a terceira. As outras duas eu não comentei nada. Foi a viagem. A terceira, falta 200. Até a próxima. Valeu aí, todos que viram. Até a próxima aí.